Fala aí, galera. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Essa aqui é minha avó, tá com a camisa do Diego Alves aí, ó. É, rapaz, eu tô muito feliz com o que eu venho falar para vocês aqui sobre a minha filha. Ela vai contar para vocês. Tá muito emocionada, né, vó? Demais, muito feliz. A minha bisneta, filha do Gabriel, entrou para a faculdade. Eu já consegui os meus filhos, meus netos e agora a minha bisneta. Não é qualquer um que consegue isso, não. Estou muito feliz. Agora só falta o Flamengo me dar mais alegrias. Ser campeão do que você quer, vó? Libertadores, Não né? precisa muita coisa, só a Libertadores. Não é muita coisa. Precisa muita coisa, porque Mais uma, né? Seria mais uma. Já viu uma e ia ver outra, vai né? ver outra. Eu quero que aconteça isso esse ano. Pô, se E Deus se Deus quiser. quiser, vai acontecer. Se Deus quiser. Muito feliz, galera. Valeu, vó. Tchau para vocês.